Deus pela oportunidade e privilégio que Ele nos concede, nós estarmos aqui na casa do Senhor para juntos adorarmos ao Senhor nosso Deus. É grato a Deus pelo privilégio e oportunidade de ser neste momento intérprete da palavra de Deus. Abra comigo a sua Bíblia no livro do Apocalipse, capítulo de número 2, capítulo de número 2, versículo de número 7. Apenas um versículo para nós tomarmos como base para aquilo que Deus colocou em nossos corações. Agradeço a Deus pela vida do nosso co-pastor, pastor Emerson, que tem confiado a nós, através do Espírito Santo, a oportunidade de sermos, neste momento, ministro da palavra de Deus para esta igreja abençoada e abençoadora. O texto de Apocalipse 2:7 diz assim: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida que está no meio do paraíso. Quantos podem dizer amém? Amém. Glória a Deus. Vou precisar da ajuda dos irmãos aí, vamos citar alguns textos bíblicos. E essa Bíblia não está me ajudando muito, ela fica querendo fechar. Glória a Deus. Meus irmãos, nós vamos falar um pouco sobre promessas aos vencedores, promessas de Deus aos vencedores. Glória a Deus. A Bíblia, ela é repleta de promessas de Deus. Promessas de Deus é para a sua igreja, promessas de Deus é para o seu povo. E como tal, nós precisamos compreender estas promessas. Existem promessas de Deus que elas estão no âmbito terreno, ou seja, nós vamos desfrutar destas promessas aqui na terra, enquanto estamos aqui na terra. Mas essas promessas, elas são peremptórias, elas são passageiras, elas vão se acabar. Você goza por um tempo das promessas, mas depois você tem necessidades de renovação de promessas na sua vida. Porém, a Bíblia, ela abre um leque para o mundo espiritual. Coisa boa é estar na dimensão dos céus, compreender a voz de Deus. E desde o início do culto, nós estamos ouvindo falar do céu, das coisas do céu. A nossa irmã Michelane cantou o hino falando de promessas também do céu, falando de Jesus, falando dos céus propriamente dito. E essas promessas de Deus que está na Bíblia, elas são oriundas diretamente do próprio Deus. Se você entender estas verdades, logo você vai compreender que para ter acesso e direito a essas promessas, primeiro você precisa ser chamado filho de Deus. Todo filho de Deus, ele tem essas promessas. Abra aí a sua Bíblia no Evangelho conforme escreveu João, capítulo 1 e o versículo de número 12. João, capítulo 1 e o versículo de número 12 diz assim: mas a todos quantos o receberam, deu-lhes, escute lá, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, aos que creem no seu nome. Ou seja, nós temos uma autoridade sobrenatural, e esta autoridade confere a cada um de nós poder para dizermos: eu sou filho de Deus, eu sou filho de Deus. Logo, como filho de Deus, a minha vida, ela não está circunscrita ao mundo terreno, mas sim está circunscrita ao mundo celestial. Por quê? Porque no mundo espiritual, no cartório de Deus, o teu nome está escrito num livro chamado Livro da Vida. Você tem o seu nome lá. Logo, se você tem o seu nome lá, você também participa das coisas de Deus. Você também participa das coisas celestiais. Você também tem participação naquilo que Deus tem. Porque a Bíblia diz que nós somos o quê? Herdeiros de Deus. Logo, se somos filhos, então tudo que é de Deus, nós por direito somos herdeiro. Glória a Deus. Mas interessante observar que toda pessoa que tem uma herança e tem os seus filhos, para que o testamento entre em circulação, é necessário a morte do testador.
Na cruz do Calvário, Jesus como testador, ele morreu lá na cruz do Calvário. Quando ele morre na cruz, agora o testamento entra em circulação. Se entra em circulação, Gálatas, Paulo escrevendo capítulo 4, versículo 7 de Gálatas, o apóstolo vai nos informar que nós somos herdeiros de Deus. Olha o que ele diz: assim que já não és mais servo, mas tu és filho. Você não é mais servo, você é filho. E ele diz: e se és filho, és também herdeiro de Deus por Cristo. Você herdou de Deus todas as coisas. E é interessante que no Salmo, se não me escapa a memória, Salmo 19, diz: do Senhor é a terra e toda a sua plenitude. 24, o mundo e todos os que neles habitam. Ora, se do Senhor é a terra, Raul, a terra e toda a sua plenitude, o mundo e todos os que neles habitam, então logo, se é de Deus, também é meu, é teu, é nosso. Nós temos direito. Você não deve andar neste mundo como um mero mortal, não, porque a titulação de filho circula no mundo espiritual. Para o diabo tocar em você, ele tem que pedir permissão primeiro a teu pai. Teu pai que está no céu, ele que comanda todas as coisas, ele te deu o título de filho. Filho, você é filho, não é qualquer coisa. Não se menospreze, não se autocomisere, não, mas levanta a tua cabeça, porque existem promessas de Deus para os vencedores que vencerão este mundo. Aleluia. Além de herdeiro, também somos co-herdeiros com Cristo. Romanos capítulo 8, versículo de número 17. Glória a Deus, glória a Deus. Eu estou sentindo ele aqui, pastor. Ele está renovando na sua vida a identidade paterna. Ele está dizendo para você: rapaz, você tem um pai que cuida de você. Você tem um pai que não te abandona nos momentos mais difíceis da tua vida. Veja o que é que Paulo diz. Paulo diz para os romanos: e se somos filhos, somos logo herdeiros também, herdeiros de Deus e co-herdeiros de Cristo, se é certo que com ele padecemos, para que também com ele sejamos justificados. Somos herdeiros de Deus e ao lado de Cristo co-herdeiro. Aleluia. Alegra o teu coração. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, aleluia. Hebreus capítulo 1, versículo de número 2. Glória a Deus. A quem constituiu herdeiro de tudo. Quem é este? Jesus. Porque também fez o mundo. Aleluia. Deus o constituiu herdeiro de tudo. Está aqui. Aí Paulo vai dizer aos romanos que nós, ao lado de Cristo, somos co-herdeiro. Aí eu pergunto: o que você fez para ser herdeiro de Deus? O que você fez para ser co-herdeiro com Cristo? Qual foi o seu investimento que você tirou para dizer que é herdeiro de todas as coisas que existem no céu, na terra e em todo o mundo? Qual foi a tua participação? Aleluia. Você sabe de onde você saiu? Quem era você? Você sabe que a sua vida estava destinada à morte, mas o herdeiro de Deus, ele foi na tua procura, ele te alcançou, depositou em você um tesouro.
inestimável e de grande valor. Então louve a Ele. Aleluia. Dito isto, aleluia. Esse sentimento de pertença que deve existir na mente e permear o coração do crente não pode ser removido em momento algum, mesmo nos momentos de maiores crises, de maiores picos de ansiedade. Esse sentimento de pertença sempre tem que estar intacto no teu coração. Eu pertenço ao céu, a minha identidade é o céu, o meu destino é o céu, eu herdarei o céu como promessa para a minha vida. Aleluia. Dito isto, como filhos de Deus, herdeiro de Deus, co-herdeiro com Cristo, detentor das promessas de Deus, eu te abrirei agora um pequeno leque das promessas de Deus para a minha vida e para a tua vida, se nós chegarmos até o final da trajetória. Tem uma trajetória para perseguir. Aleluia. Tem um caminho para percorrer. E neste caminho é preciso ter cuidado, é preciso vigiar, porque a Bíblia vai dizer que o diabo, vosso adversário, anda em derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar. A Bíblia também diz: guarda o que tu tens, para que ninguém tome, para que ninguém tome a tua coroa. Aleluia. A primeira promessa para as sete igrejas da Ásia é a que nós lemos, Apocalipse capítulo 12, o versículo de número 7. Apocalipse 2, versículo de número 7, o texto diz: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Olha aí o texto: ao que vencer. Não é o que está na igreja, não é o que é pastor, não é o que é líder de grupo, não, é ao que vencer, ao vencedor, só receberá quem vencer. Dar-lhe-ei a comer da árvore da vida que está no meio do paraíso. A árvore da vida estava no jardim do Éden. Deus disse para Adão: de todas as árvores você pode comer, menos da árvore do conhecimento do bem e do mal, e também a árvore da vida. O homem comeu da árvore do conhecimento do bem e do mal. Mas Deus disse: olha, depois que o homem pecou, Deus disse: olha, vamos proteger a árvore da vida, para que porventura o homem não lance mão dela, coma e viva eternamente. Aí Deus disse: nessa condição ele não merece viver eternamente. Meu Deus, olha aí. Não merece. Em pecado ele não merece comer da árvore da vida. Transportada para o meio do paraíso, pastor Emerson, é colocada lá, e o apóstolo João, na revelação do Apocalipse, é revelado a ele que quem vencer comeria da árvore da vida que estava no meio do paraíso. Aleluia. Deus está dizendo para mim e para você: quando você comer desta árvore da vida, você nunca mais, nunca mais será a mesma pessoa. Você será totalmente outra pessoa, porque você estará entrando na eternidade com Deus. A segunda promessa está em Apocalipse capítulo 12, o versículo de número 11. 2 e 11 de Apocalipse, o texto deixa claro: e eles, 2 e 11, já ia ler o outro, 2 e 11, ajuda eu aí, glória a Deus, quem tem ouvidos ouve.
o que o Espírito diz às igrejas. O que vencer não receberá o dano da segunda morte. Imagina tu lá na glória, sentado lá ao lado do anjo, arcanjo, querubins e serafins, sentado lá, vivendo agora eternamente, porque comeu da árvore da vida. Então, se comeu, não sofrerá o dano da segunda morte, viverá eternamente com ele no céu e nas alturas. Quantos têm essa esperança aqui de receber a árvore da vida, comer do seu fruto? Aleluia, não recebeu o dano da segunda morte. Terceira promessa, Apocalipse 2:17. Apocalipse 2:17 está escrito: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, darei eu a comer do maná escondido. Primeira parte, primeira promessa deste versículo. Deixa ele aí, Caio, por favor. Primeira promessa: quem vencer comerá do maná escondido. O maná que Deus produziu no céu, que toda a nação de Israel comia no deserto. Ele tinha todos os nutrientes que um alimento, uma refeição poderia ter. Porque este maná não foi plantado por homens. Este maná não veio da terra, mas veio do céu. O maná, o qual quando eles comiam, eles se alimentaram, se fartaram, e Deus dizia: pegue só para hoje. Por quê? Porque amanhã eu mando mais maná. Amanhã tem mais maná. Aí agora, quando você chegar no céu, esse maná que ele deu para os homens aqui na terra, ele vai estar escondido lá. Aleluia. Esperando a hora. Aleluia. Para você comer deste maná escondido. Glória a Deus. Você quer experimentar este maná? Então vença, lute. Lute, você vai chegar lá. Aleluia. Quarta promessa de Jesus para a sua igreja: ao que vencer, dar-lhe-ei uma pedra branca, e na pedra um novo nome escrito, o qual ninguém conhece, senão aquele que o recebe. Vocês sabem das histórias das pedras, pedra preta e pedra branca. Pedra preta num tribunal é quando uma pessoa era julgada, condenada, recebia uma pedra preta dizendo: você é culpado, você recebeu a sua sentença, a sua pedra preta. Já a pedra branca não. Quando uma pessoa entrava no tribunal, que ela era vencedora em todas as instâncias, ela recebia uma pedra branca dizendo: a partir de hoje não existe nada que lhe impute deste pecado, você não é culpado. Recebi a pedra agora. O detalhe é que nesta pedra que o Senhor te dará e me dará, estará um novo nome escrito. Um novo nome escrito. Ele vai talhar nessas pedras cada um o seu nome. E outra: o pastor Emerson não vai saber o meu nome, pastor Miguel não vai, pastor Zé Luz não vai, eu não vou saber o teu nome. Só quem recebe vai saber o seu nome. Isso fala de intimidade, fala de personalidade, fala de entrosamento entre Deus e aquele que recebe a pedra. Quantos aqui querem receber esta pedra branca com o seu novo nome? Como será seu nome na eternidade? Você já parou para pensar como vai ser seu nome lá? Você sabe que é através do nome que nós criamos relacionamento. Nós chamamos pelo nome da pessoa. Dependendo da entonação da voz, isso denota mais ou menos intimidade.
com a pessoa, com o nome da pessoa. Às vezes você cita o nome de um personagem famoso, mas apenas porque você conhece, a influência dele é grande, mas você não conhece ele pessoalmente. Mas quando você conhece uma pessoa pessoalmente, que você sabe que é uma pessoa de boa índole, de caráter, uma pessoa justa, honesta, você fala o nome dela com gosto, porque é uma pessoa que merece ser lembrada pelo nome. Agora imagine no céu, você recebendo uma pedra branca. Onde você vai levar essa pedra? Vai guardar essa pedra aqui no teu coração? Você vai botar ela no bolso? Onde você vai levar essa pedra? Eu não sei. Eu sei que ao vencedor está reservado uma pedra branca. Os talhadores do céu já estão com estas pedras prontas para entregar a cada um, para entregar a cada um que vencer. Aleluia, não sei se será de topázio, de Sardônia, não sei que cor será a tua pedra. Aleluia, mas o branco em síntese, ele fala da pureza, fala da santidade de Deus na tua vida para toda a eternidade. Quinta promessa está em Apocalipse 2, 26 e 27. Aleluia. Digno é o guerreiro, aleluia. Eu já estou querendo ir para o céu depois dessas promessas todas. Aleluia. Aleluia. Quem quer ir para o céu hoje aqui? Quem quer ir para o céu hoje? Aleluia, aleluia. E ao que vencer e guardar, olha aí, ó. Olha aí, olha o texto, escuta aí o texto. E ao que vencer e guardar até o início as minhas obras, é isso? Até o fim as minhas obras, eu lhe darei poder sobre as nações. Até esse aí, depois a gente continua no outro. Poder sobre as nações. Abre-se um leque aqui de escatologia e nós vamos compreender que dá poder sobre as nações. Fala. A maioria dos escatólogos dizem que nós vamos reinar com ele, onde? No reino milenial. Jesus reinando de Jerusalém para toda a humanidade e nós regendo as nações com vara de ferro. Glória a Deus. Aí alguém vai dizer, mas nós vamos ver as pessoas, nós vamos pecar, esquece pecado. Nós vamos estar ao lado daquele que venceu e nos deu capacidade para vencer. E nunca mais o pecado terá acesso à nossa vida, à nossa mente. Aleluia! Ele te dará poder sobre as nações. Quem quer esse poder de Deus aqui? Então vença, lute para receber este poder de Deus. Aleluia! Sexta promessa, Apocalipse 2 e 27. Quem vencer receberá o quê? A estrela da manhã. A estrela, eu lhe darei a estrela da manhã. Aleluia. Você está pronto para receber todas essas coisas? Está? Aleluia, aleluia. Sétima promessa, Apocalipse capítulo 13, o versículo de número 5. Ao que vencer será vestido de vestes brancas. Meu Deus, aleluia. Santidade ao nosso Deus. Você sabia que para o sumo sacerdote entrar no lugar santíssimo, tanto no tabernáculo quanto no templo de Salomão, ele precisava ter vestes talares, vestes brancas? Ele precisava estar todo aparamentado com as vestimentas sumo sacerdotais para entrar no templo. E além do mais, ele precisava na sua mitra ter uma placazinha de ouro fino, puro, com o nome escrito na sua testa.
Kodesh Adonai, Kodesh Adonai, Kodesh Adonai, santidade ao Senhor, só entra na presença dEle quem é santo, só entra nos átrios dEle quem tem a mente purificada por Cristo Jesus, aleluia. Imagina a cena, você de vestes brancas entrando na eternidade e o rei dizer: você venceu, aleluia. Aí você receberá aquelas vestes mentas brancas para lá na glória adorar a Ele na beleza da sua santidade. Oitava promessa de Deus, Apocalipse 3 e 5 ainda, está escrito: e eu confessarei o seu nome diante de Deus. Jesus vai confessar o teu nome. Jesus vai chegar para o Papai Celestial que está no seu trono, você do lado de Jesus. Jesus vai dizer: olha, Pai, aqui está fulano de tal, lá na terra ele lutou bravamente, ele combateu o pecado, ele combateu com tudo aquilo que não te agradava, ele defendeu a tua igreja, ele defendeu o teu povo, aqui está, Pai do céu, o teu filho. Ele vai confessar o teu nome diante de Deus. Aleluia. Fazer uma confissão diante de Deus. Imagina a cena. Aleluia. Meu Pai Celestial sentado no trono, olhando para mim e para você, e Jesus dizendo: isso aqui agora é nosso. É teu filho. É teu filho. É ele. Ele venceu. Ele lutou. Mas quem não vence, quem não vence, ele não confessa o nome dele diante do Pai. Aleluia. Desce, nona promessa. Apocalipse capítulo 3, versículo 5. O que é que está escrito? Glória a Deus. 3 e 12 agora, 3 e 12, veja se é o 12. Aleluia. Aí. É. Estás pronto, Antônio, para ser coluna no templo de Deus? Ao que vencer, eu vou fazer de você uma coluna no templo do meu Deus. Sabe o que é coluna? Coluna é base de sustentabilidade. É aquilo que sustenta. Aí você: mas como eu? De onde eu vi? O que eu fazia? Tem uma promessa que eu vou ser coluna lá no templo do meu Deus. Ser coluna, você é base no trono lá, na coluna lá do templo de Deus. Sim, você será coluna no templo de Deus. Aleluia. Coluna. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Décima promessa para o vencedor. Apocalipse 3 e 12 continua. Nunca sairá. Glória a Deus. E dele nunca sairá. E agora escute aí. E escreverei sobre ele. Sobre quem? Sobre o vencedor. Escreverei sobre ele. A caneta de Deus vai trabalhar naquele momento lá. Escreverei sobre ele. Aí alguém diz: é uma tatuagem. Não, aqui é a identidade de filho, de pai, que vai ser impregnada nele. Escreverei sobre ele o nome do meu Deus. O nome de Deus será escrito em você. Deus, Moisés perguntou: qual é o teu nome? Eu sou o que sou. Eu sou o que sou, será escrito em você.
E o nome da cidade do meu Deus também vai ser escrito em você. A nova Jerusalém que desce do céu do meu Deus. Olha só. E também o meu novo nome. Jesus está dizendo, meu novo nome eu vou escrever também em você. Vou escrever. Na eternidade você vai ter o nome de Deus em você. Você vai ter o nome da cidade em você. E o novo nome de Cristo também vai ser escrito em você. Aleluia, aleluia, aleluia. Décima primeira promessa. Essa aqui é tremenda, essa promessa aqui. Aleluia. Apocalipse capítulo 3, versículo 21. Ao que vencer, eu lhe concederei que se assente comigo. Sentar comigo diz respeito à intimidade. Senta aqui comigo. Mas sentar aonde, Jesus? Onde é que nós vamos sentar? Se assente comigo no meu trono. Aleluia. Nós vamos sentar no trono de Jesus. Mas veja o que é que ele continua dizendo. Assim como eu venci e me assentei com meu Pai no seu trono. Ou seja, só tem um trono lá. O Pai está sentado, Jesus está sentado, o Espírito Santo está sentado, mas ao vencedor está reservado a promessa de sentar na cadeira de Deus. Quem era você, quem era eu, para se assentar na cadeira de Deus na eternidade? Meu Deus! Nunca se ouviu falar de tantos privilégios na Bíblia. Nem o arcanjo Miguel tem esses privilégios todos. Nem ele. Ele é chamado um dos primeiros príncipes. Mas nós vamos sentar como reis. Aleluia. Porque a Bíblia diz em Apocalipse que com o teu sangue comprastes para Deus todos os homens de todas as tribos, línguas, povos e nações, e para o nosso Deus os fizesse o quê? Reis. Reis e sacerdotes. Aleluia. Meu Deus. Aleluia. Apocalipse 21:7 para nós concluirmos. Glória a Deus. Aleluia. 21:7 de Apocalipse. Aqui eu finalizo. Quem vencer? Quem é que vai vencer aqui? Mas você não disse que estava fraco, que ia entregar o cargo? Você não disse que está muito difícil ser crente, eu vou. Mas é que está dizendo ao que vencer. Aleluia! Ao que vencer, herdará todas essas coisas. E eu serei o seu Deus, e ele será o meu filho. Aleluia. Ao que vencer, então vença. Está difícil, vença. A luta está grande, vença. Porque tem promessas de Deus que você só desfrutará quando ultrapassar as camadas mais distantes desta atmosfera e chegar diante daquele que é o fim, o início de todas as coisas, o alfa e o ômega, o primeiro e o derradeiro, aquele que tem os pés como latão reluzente, aquele que tem os olhos como chamas de fogo. Nós estaremos diante dele. Paulo diz, porque assim como ele é, nós